Já jurei para mim 1 milhão de vezes que nunca mais ia falar em política, e me meter em assuntos que de repente não me diz respeito, mas como cidadão, né? Como um homem que gera emprego, que paga seus impostos, que mora no Brasil, que já vim da classe baixa, passando por todas as esferas da sociedade. Vendo o que está acontecendo no Brasil, eu me vejo no direito de falar como cidadão, não como artista. Espero que aqui fique registrado só a minha expressão como cidadão, minha maneira de pensar. Vi o vídeo todo hoje do Bolsonaro, famoso vídeo, né? Foi denunciado pelo ex-ministro Moro, de que lá estava a prova que o presidente interferiu na mudança da Polícia Federal. Só lembrando às pessoas que o presidente tem direito, sim, né? O cargo, principalmente superintendente da Polícia Federal, é prerrogativa do presidente. Mas tudo bem. Aí alegaram que ele estava interferindo para proteger, enfim. Fizeram um barulho tremendo em relação a esse vídeo. Foi o líder de audiência hoje em todas as televisões, aberto, canal fechado, enfim, canal a cabo. Eu fui ver, assistindo o vídeo todo, todo, todo. É impressionante, gente, o que estão fazendo com esse homem. Não sou advogado Bolsonaro, votei nele na eleição passada, votaria hoje de novo, por minhas convicções, pela maneira que ele tem de pensar sobre o Brasil. Discordo dele, da maneira como ele comunica com as pessoas, né? Da maneira que ele fala. Você é um cara chuco, bronco, vamos dizer assim, uma linguagem mais popular. Mas é muito verdadeiro, cara. O STF, hoje, deu uma prova absurda de que quer ser o único poder deste país, passando por cima de prerrogativas do presidente, do Congresso. É isso que as pessoas não entendem. É uma invasão de poder. Estão confundindo o limite deles. Estão ultrapassando toda hora para impor derrotas ao presidente, para enfraquecer. Na verdade, o STF e grande parte do Congresso quer ver o presidente Bolsonaro de joelho, fazendo o que eles querem. Eu não sei por que razão, porque, né? Deve ter muitas razões escusas aí que a gente não sabe, porque a gente é muito pequenininho diante desse povo. Mas as razões existem. O que aconteceu hoje, essa história de monocraticamente apenas um ministro do STF decidir mostrar a fita quase que na íntegra, quando o que interessava para as pessoas era o assunto a qual se referia o processo do Sérgio Moro. Não. Escancarou tudo, só tirou aquilo que eles falaram, que eu falava com relação a outros países. Passou por cima de tudo. Mesmo assim, não conseguiram, na minha opinião, provar nada. Sei que muitos aqui vêm me bater, vai falar alguma coisa, tudo. Mas eu tenho que expressar como cidadão aqui o que eu sinto, aquilo que eu penso. Mas no meu entender, o que tentaram imputar ao presidente Bolsonaro nesse assunto foi um tiro na água. Vocês acabaram de fortalecer mais o presidente junto ao povo. Que ele falou hoje, a coragem que ele teve hoje de falar na frente de todo mundo, demonstrou. Você pode não gostar do jeito chucro dele, como eu já disse, pode não gostar do jeitão dele falar, de usar palavrão, mas é verdadeiro. Fala o que pensa e não fala, e não está falando, mudando discurso para governar melhor. Não está mudando discurso para fazer média com ninguém. Então, no meu entender, o que tentaram imputar ao Bolsonaro hoje, esquece. Arrume outro pretexto agora, viu, gente? Vai vir um par de gente aqui bater em mim por causa desse assunto. Estou aqui preparado para isso. Mas me desculpe, como cidadão, me senti no direito. O Brasil é um só. E o Brasil é de todos nós. Não é só do Bolsonaro. Fica a dica aí, tá?